E aí, galera do canal, beleza? Então, pessoal, no vídeo de hoje a gente vai apresentar um pouco melhor para vocês essa máquina incrível, esse lançamento da Specialized, que é a Epic HT. Então, vamos lá, vamos falar um pouco mais dessa bike para vocês. Então, pessoal, a Epic HT esse ano ela veio com algumas modificações, né? Vocês já viram vários falando sobre essa bike. Eu achei o custo dessa bike muito interessante, né? Devido a essa nova geometria que vem. A minha história com a Epic HT é legal. Então é uma história que a primeira vez que eu rodei na Epic HT foi lá na Specialized, lá na Califórnia, né? Lá em Morgan Hill. Foi num evento que eu tive lá e consegui rodar com essa bike, foi logo no lançamento dela da versão anterior. E na época eu já achei assim uma das bikes mais, na verdade, sem dúvida, a bike mais rápida que eu já tinha rodado HT. É uma bike que é impressionante, pessoal. Eu rodei com a Teasel, né? Então vocês sabem que eu tive uma Teasel aí, rodei algum tempo com ela, até agora recentemente eu vendi minha Teasel. E mesmo a Teasel, que é uma bicicleta agressiva, rápida, frente ao modelo antigo dessa bike, não chegava nem, assim, vamos falar, 70%, né? Então, é muito rápida, muito agressiva. A primeira vez que eu rodei na Epic HT, na modelo antigo, parece que a bicicleta tinha motor, sem brincadeira. Então, eu saí assim, e o meu perfil de ciclista sempre foi um perfil um pouco mais explosivo, vamos falar, né? Então eu saí atacando, saí sprintando a bike firme no chão, e parece que totalmente a força que eu fazia no pedal respondia para o pneu. A bike é muito rápida, principalmente falando a nível de arrancada, né? Uma bicicleta de cross country. Então esse foi a minha impressão da Epic antiga. Essa Epic, galera, eu não consegui testar ela ainda. Em breve eu creio que vou testar a bike. Porém, pelo que eu pude analisar da geometria, o pessoal estava explicando, ela teve grandes modificações na geometria dela. Então ela mudou o ângulo da caixa de direção, primeiro ponto, né? Então eles fecharam mais o ângulo, né? Herbert, o certo é abrir, que aqui a gente abre, digamos assim, né? Mas não, é porque o ângulo se dá pela linha do chão com a linha da suspensão. Então esse ângulo que se forma aqui, ele ficou mais fechado, né? Então isso faz com que a bicicleta, a suspensão, seja mais responsiva, tanto para descer quanto para subir. A bike fica melhor, funciona melhor a suspensão, e ela tem uma rolagem melhor consequentemente. Porém, mexendo nesse ângulo, a Specialized aumentou o comprimento da bike, né? E em relação à geometria falando, a gente sabe que bikes mais longas são bikes mais lentas. Isso trabalha inversamente, né? É proporcional. Porém, daí o que a Specialized fez para resolver essa questão do comprimento? Então, ela ficou a suspensão, o crown da suspensão, essa região da suspensão aqui, vocês vão reparar na bicicleta de vocês que ele sai e vai para frente. Esse ele veio mais para trás, ficou mais embaixo da caixa de direção, fazendo com que o entre-eixo dessa bicicleta fosse muita pouca diferença para do ano passado. Ou seja, ela é muito pouco maior, né? E também alongou aqui a parte do top tube. Isso faz com que também consiga usar uma mesa menor, ou seja, a geometria da bike favoreceu o uso da mesa menor. A mesa menor, ela fica mais rápida, mais agressiva na hora de você fazer a dirigibilidade da bike. A bicicleta se comporta com uma rapidez maior. Então, falando aqui na parte da frente, foi mudado a questão do top tube, do ângulo da caixa de direção, do crown da suspensão, que se ficou um pouco mais curto. Até, pessoal, esse é um dos pontos que eu quero ressaltar com vocês. Quando a gente fala em upgrade de bike, né, quando vai fazer melhora na bike, suspensão é uma coisa que é difícil de se mexer. Por que é difícil de se mexer? Porque tem toda essa série de informações, o comprimento do crown,
né? Vai para frente ou para trás. Tem a questão do comprimento do curso. Conforme você aumenta o curso, você aumenta um pouco o entre-eixo e aumenta também e diminui o ângulo da caixa de direção, do head tube, né? Você acaba diminuindo o ângulo. Então, isso são pontos que na hora de você fazer um upgrade na sua suspensão, fica de olho, cuida com isso, né? Então, outro ponto que foi modificado foi o ângulo do seat tube, né? Então, o ângulo do seat tube também mudou. Ele deu uma diferença para a bike ficar um pouco mais agressivo. E o outro ponto, a traseira deu uma reduzida para compensar aquela questão do entre-eixo mais longo. Então ela dá muito pouca diferença. Galera, essa bike aqui, eu não vou colocar mais preços nos reviews, né? Eu vou deixar o site embaixo com o link da bike. Vocês entram no site e dão uma olhada na bike, nos specs, enfim, toda essa parte de preço e configuração, vocês podem tirar as dúvidas lá no site, né? Então, essa bike, pontos que eu acho muito interessante dela é essa nova geometria. Então, assim, segundo a Specialized, ela ficou ainda melhor do que a do ano passado, né? Eu que já rodei na outra, já tinha essa noção de que, sem dúvida, é uma das melhores bikes em mercados falando em HT. E agora, devido a essas modificações, essa bike ela ganhou um seat stay um pouco mais fino, esse ângulo no selim para dar um pouco mais de conforto. Então, além de mais rígida e mais rápida, ela ficou mais confortável. Para descer, ficou uma bike muito show. Tanto é que ela ficou mais agressiva do que a Epic Full, né? A Epic Full, essa bike aqui, essa daqui, ela ficou mais agressiva do que a Epic Full para descer, né? Claro, é uma bike HT, né? Porém, eu quero ter a oportunidade de testar essa bike. No teste dela, eu vou fazer um review falando das minhas impressões sobre essa bike, mas eu achei uma bike muito show. Agora, falando sobre os specs da bike, essa é a Epic HT Carbon, pessoal. A Carbon é a mais básica da Specialized, né? Vocês sabem que o quadro Epic HT é extremamente leve, né? Ela ficou com todos os tamanhos menos de 800 gramas nas versões acima. Essa versão base, o quadro dela veio para 900 gramas em média. Então, assim, essa é a versão base. Eu achei o preço dela interessante, então dá uma entrada lá. E essa cor eu achei muito linda, galera. Eu achei uma bike muito top. Essa é o Rocket Head, né? O vermelho Specialized, vermelho foguete. Então, é uma bike, um espetáculo. Configuração, ela vem com NX, né? Grupinho NX de 12 velocidades, né? O selim aqui, ela veio com selim Power. Então, vocês sabem que eu sou um apaixonado pelo selim Power. É um dos melhores selins que eu já usei. Na verdade, é o selim que eu uso atualmente, né? Essa manopla nova, eu achei ela extremamente confortável, né? Falando em manopla. Herbert, suspensão. Galera, essa bike, ela vem com a suspensão RockShox Jude Gold, né? Então, ela vem com a RockShox a Jude Gold. Uma suspensão bem legal, funcionamento muito interessante. Já como isso não é mais novidade, eixo Bust na frente e atrás, né? Uma bike muito show, muito legal, extremamente leve. Eu não deixo peso aqui nos vídeos, porque pode variar conforme o tamanho. E essa daqui, pra galera que quer saber, essa é um tamanho médio, né? Então pode variar conforme o tamanho, essa questão de peso. E já gerou uma discussão aqui, porque eu pesei uma bike e a galera não aceitou o peso. Mas é isso aí. Bike muito linda mesmo. Essa seria, creio eu, na linha Carbon, uma das bikes de entrada aí que eu cogitaria pegar. E aqui a gente tá no paraíso das bikes, né? Então a gente tem aqui uma visão, passar para vocês uma visão aqui da parte do showroom desses novos modelos. E aqui a gente tem as opções. Essa é a Comp Carbon, né? Muito linda essa cor, mostrando, dá uma mostrada nas malhas dos carbonos, enfim. Essa também é a Comp Carbon, né? Então, uma bike muito linda. A Comp Carbon, daí ela vem com
uma configuração um pouquinho melhor, né? Mas você entrando lá no site da Specialized, vou deixar o link aqui, você vai ter acesso a todas as bikes certinho e as informações certinhas dos specs da bike. Então galera, é isso aí, espero que vocês tenham gostado demais desse review. Eu creio que em breve a gente vai fazer um teste nessa máquina e trazer aqui para vocês. Muito obrigado por assistir, valeu, falou e até mais!